Oi, gente, boa noite. Primeiramente, gostaria de agradecer a todo mundo que está aqui hoje para o nosso início de um ciclo de lives, onde nós iremos abordar alguns temas bastante relevantes para quem está querendo se aprofundar, né, e compreender melhor como se preparar para uma pós-graduação, né, etapa por etapa. Hoje, a gente vai contar com uma presença ilustre de uma professora muito querida, né, uma colega, uma amiga. Ela faz parte do programa de pós-graduação em Ciências Sociais e também dá aula no programa de pós-graduação em Antropologia Social. Mas eu vou trazer ela para vocês para ela se apresentar. Tenho certeza que o nosso bate-papo hoje vai ser muito bacana, vai ser muito interessante. Chega para cá, Nath. Oi, gente, boa noite. Bom, obrigada, Gui, pela apresentação. E queria dizer que é uma alegria estar aqui com vocês. Também agradecer ao coletivo Leiliana Assunção pelo convite e pela iniciativa, né, do coletivo. Acho muito importante o que, enfim, toda a proposta que vocês estão tendo agora, para a gente pensar, inclusive, no que é a pós-graduação, quais são as práticas da pós-graduação, né? E, enfim, dizer que é uma honra e um prazer estar aqui com vocês. Uma grande alegria estar aqui ao lado do Gui. Espero que seja que a gente consiga fazer uma boa roda de conversa, né? Não, será, será. Antes eu vou apresentar você, né? Porque as pessoas não sabem, muita gente não sabe quem você é e qual é o peso que você carrega estando aqui com a gente hoje. Bom, a Natália, né? Professora doutora Natália Corazza Padovani, né? Ela é doutora em Antropologia Social pela Universidade Estadual de Campinas, pesquisadora do Núcleo de Estudos de Gênero PAGU, da Unicamp, coordenou a linha de estudos de gênero do programa de pós-graduação em Ciências Sociais da Unicamp entre 2019 e 2021. Atualmente é editora da revista Cadernos PAGU e desenvolve e orienta pesquisas sobre prisões, redes de afeto, governamentabilidade, transnacionalidades, fronteiras, processos de Estado e mercados. É autora do livro sobre casos e casamentos, afetos e amores através das penitenciárias femininas de São Paulo e Barcelona, o que resultou, né, da tese do mesmo nome, onde ela recebeu mesmo uma menção honrosa no concurso de dissertação de teses da UNPOCs em 2016. Agradeço novamente, Natália, você ter reservado esse tempinho para estar aqui conversando com a gente sobre um tema que é muito importante e muito confuso para muita gente, né? Que é sobre como entender, como ler um edital de um processo seletivo de pós-graduação. Bom, a palavra é sua, fique à vontade. Bom, Guilherme, então, já que você me apresentou como Natália Corazza Padovani, como também, obrigada, Guilherme Oliveira. Obrigada, Clarissa, também, que está nos bastidores, e sem ela acho que a gente não estaria aqui, né? E obrigada, Ariana, que é minha orientanda e que também compõe o coletivo. E eu queria dizer que, apesar de eu ser uma professora que orienta muitas pesquisas sobre burocracias e sobre Estado, dentre elas a da própria Ariana, né? Eu fiquei bastante surpresa com esse convite, porque eu não sou muito atenta. Os editais, Guilherme, são confusos para mim também, né? A burocracia é confusa, né? Então eu fiquei bastante surpresa. Mas eu falei, vou fazer a minha lição de casa. E eu acho que parte da minha lição de casa, inclusive, era pensar no porquê desse convite, né? O que significa falar de editais, né? Acho que falar de editais é, acima de tudo, falar que os editais são parte de um concurso público, né? Quando a gente está entrando num processo seletivo de mestrado ou de doutorado, numa universidade pública, é um concurso público para uma vaga temporária de produção de saber e conhecimento acadêmico científico, né? Por isso que fazer um mestrado e um doutorado sem bolsa é a materialização da precarização do trabalho de produção de saber acadêmico científico no Brasil, né? Mas
quando a gente está falando de concurso público, a gente está falando de um ingresso em um aparato universitário que ele aparece no edital enquanto muito neutro, né? Enquanto, assim, o que é um edital? Quando você vai ler o edital, você vê lá um monte de timbres, um monte de logotipos. Eu acho que depois eu queria até apresentar o edital, os dois editais para vocês, né? Mas, por trás dessa produção desse edital, tem pessoas, né? Que são as pessoas que compõem a organização acadêmica, a organização da estrutura universitária e a organização dos programas de pós-graduação, né? E aí é importante dizer que cada programa de pós-graduação é diferente, né? Então, por isso que cada edital é diferente. E aí, antes de eu continuar um pouquinho, que eu pensei aqui em falar, eu queria dizer que eu acho que é uma pena que esse bate-papo de hoje esteja sendo assim, feito numa transmissão, sabe? Porque eu acho que esse era o tipo de assunto que seria interessante estarmos juntos, né, juntos, todos numa sala, olhando para os editais e conversando sobre eles, ponto por ponto, né? É interessante que essa transmissão, ela possibilita que pessoas que estão em vários lugares conversem com a gente, né? Mas essa seria, de fato, uma conversa para estar tendo junto com um chá, um café, um bolinho, em uma sala, né? E aí, nesse sentido, eu queria convidar, de fato, para quem estiver assistindo, para colocar as dúvidas, porque senão não funciona, porque é para ir ponto por ponto, né? Então, mais para frente, eu vou apresentar os editais, tanto do programa do PPGAS, né, do Programa de Pós-Graduação em Antropologia Social, da Unicamp, quanto do Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais da Unicamp, que são os dois editais que eu conheço, né? Mas seria interessante para quem estiver assistindo e estiver prestando uma pós-graduação em outro programa, de outras áreas, inclusive, do saber, que confronte, que coloque as perguntas para que a gente possa tentar ver como achar essas soluções, esses caminhos, né? Mas como eu vinha dizendo, cada edital é um edital, porque cada programa é um programa, porque cada programa é composto, né, por pessoas. O Estado é composto por pessoas, né? Aí até, Clarissa, eu queria que você colocasse na tela, se for possível, o organograma do IFISH. E depois as páginas. Primeiro vamos para o organograma. Porque se vocês forem num site, né, de qualquer programa de pós-graduação, vocês vão ver lá. A primeira coisa que vocês veem é a produção do edital, né? A publicação do edital. Obrigada, Clarissa. A publicação do edital, pode ver que logo abaixo vem sempre assim: esse edital foi aprovado segundo a deliberação da coordenação de pós-graduação e da comissão de coordenação de pós-graduação. Então, Clarissa, se você pudesse subir um pouquinho essa imagem, que bem aonde está a coordenadoria da pós-graduação. Isso, ó, área acadêmica, né? Então, o que é uma comissão de pós-graduação? Né? A comissão de pós-graduação, ela é composta por pessoas que vão produzir esses editais e que vão aprovar esses editais. Aí, no caso do IFISH, do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Unicamp, né? Essa comissão, ela é composta pela coordenadora geral de toda a pós-graduação, que é agora, né, a professora Bárbara, que é da Sociologia, e ela também é composta pelos coordenadores de todos os programas de pós-graduação que são vinculados a esse instituto, né? Então, para um edital ser aprovado, um edital de pós-graduação, de processo seletivo de pós-graduação, ser aprovado para que se comece o processo seletivo, ele tem que passar pela aprovação dessa comissão, né? Então,
cada programa são, olha só, 7 programas de pós-graduação no IFISH, né? É, cada programa apresenta os seus editais e as pessoas que compõem essa comissão, que dentre elas estão os coordenadores de cada programa, né? Então, o programa de ciências sociais é um, programa de antropologia social é outro, programa de sociologia é outro, de ciências políticas é outro, de demografia, de ambiente, sociedade, né? É, cada programa tem um coordenador. Esses coordenadores, juntos com a coordenação geral, é que compõem essa coordenação da pós-graduação, que aprovam os editais, né? E aí, Clarissa, se você... É interessante colocar essas imagens para a gente olhar para elas com estranhamento, né? Porque aí a gente desmistifica o que, que significa o Estado, a universidade, né? E o que significa o edital. Né? O edital perde a frieza do que é aquele papel que a gente tem que ler, para olhar para ele, entender o que, que ele está querendo dizer, né? E parece que ele está ali, que ele surgiu, ele simplesmente apareceu, né? Mas não, ele foi produzido por toda uma série de pessoas que compõem esse tal desse organograma aqui que eu estou apresentando para vocês, o IFISH, da Unicamp. Mas se vocês forem no site da USP, da Federal de Goiás, da Federal do Rio Grande do Norte, da Federal do Amazonas, enfim, todas vão ter... Todos os institutos, as faculdades de cada uma das universidades tem o seu organograma, né? E cada um dos programas de pós-graduação tem as pessoas que os compõem. Aí, Clarissa, nesse sentido, se você puder colocar outra página, é isso? Qualquer uma das duas. Olha, esse aqui é a composição do corpo docente do programa de pós-graduação em ciências sociais, né? Então, são essas pessoas, algumas delas coincidem com o programa de antropologia, que a gente vai ver depois, mas outras não. São essas pessoas que se reúnem, né, que se reúnem em comissões, que se reúnem em chefias, né? Então, quando eu assumi a linha de estudos de gênero, eu assumi uma das linhas que compõem o programa de pós-graduação em ciências sociais. Aí, ao assumir essa coordenação da linha de estudos de gênero, eu passei a fazer parte da coordenação do próprio programa de pós-graduação, junto com, na época, era a Ângela e depois a Carol Cantarino, e agora é o Diego, né, que está na coordenação do programa de ciências sociais. E aqui a gente tem, então, o corpo docente do PPGAIS, o Programa de Antropologia Social. Como eu disse, algumas pessoas coincidem, mas outras não. Né? Cada programa tem uma história, cada programa tem uma forma de entendimento, inclusive, da aplicação das políticas públicas, por exemplo, da aplicação de políticas étnico-raciais, né? Ou da aplicação, da forma como essas políticas de afirmativas vão ser colocadas nos editais. A gente vai ver isso quando eu trouxe os editais para a gente ler juntos. Assim. Mas, enfim, eu estou colocando essas pessoas para dizer, são essas pessoas que produzem os editais. Né? E, às vezes, conjuntamente, como é no caso do programa de pós-graduação em antropologia social, muito em conjunto com o debate com os alunos, né? Com os movimentos, mesmo a política de ingresso, por exemplo, voltada para pessoas trans, foi muito relacionada, foi muito posta numa relação de constante diálogo com os professores e com os coordenadores dos programas. Da mesma maneira, para não falar da história do enfrentamento para a implementação de políticas de políticas afirmativas para ingresso nos programas de pós-graduação por meio de cotas étnico-raciais. Mas, enfim, para dizer que essas são pessoas, os editais são escritos por pessoas, lidos por pessoas, e aí eles são aprovados por pessoas. Né? E aí cada edital, eu vou apresentar agora cada um dos editais, eles são diferentes, né?
E aí eles são diferentes porque as pessoas que escrevem esses editais são diferentes. Bem, dito isso, e aí antes também de... Não, eu vou deixar para falar o que eu ia falar agora no finalzinho. Então, dito isso, eu vou passar para os editais, né? Então, como eu disse, eu trouxe dois editais. A gente até pode pensar em três editais, porque o programa de pós-graduação em antropologia social, ele apresenta sempre dois editais. Eu não sei desde quando tem sido assim, mas o PPGAS, ele traz dois editais. É um edital para ampla concorrência, mais políticas afirmativas étnico-raciais e para pessoas trans, e um outro edital que é para ingresso de pessoas indígenas na pós-graduação, né? Só isso já é muito diferente do modo como o programa de ciências sociais se apresenta, né? O programa de ciências sociais, ele se apresenta por meio só de um edital, e como vocês vão ver, é um edital muito mais sucinto do que o edital do PPGAS, tá? Então, eu vou começar a apresentar... Clarissa, isso, obrigada, Clarissa. Eu vou colocar aqui para a gente... dá para ver ou é melhor eu... Dá para ver, Gui, você acha? Dá para ver, Nath, dá para ver sim. Tá, eu vou posso até tentar... Se a Clarissa conseguir aumentar mais um pouquinho a fonte, fica melhor, mas assim dá para ver também. Agora tá ótimo. Foi eu, acho que tem que fazer isso. Melhorou? Melhorou. Visualizar, eu vou colocar, tipo... Como o Gui sabe, eu sou a pessoa terrível para tecnologia, gente. Então, eu vou com vocês, mas qualquer coisa vocês me falem, tá? Pode seguir, Nath, tá tranquilo. Aqui, ó. Tá melhor, Gui? Tá ótimo, assim tá perfeito. Ó, então, eu peguei aqui o edital do PPGAS, né, do Programa de Pós-Graduação em Antropologia Social, publicado neste ano, tá? Para ingresso seletivo 21 e 22. Os editais, às vezes, mudam. Isso é uma coisa que eu acho que é importante dizer. Por exemplo, o processo seletivo de 2020 para 21, no âmbito do programa de pós-graduação em antropologia social, o edital teve uma mudança. E foi uma mudança significativa que foi produzido conjuntamente com a comissão de alunos negros do programa, junto com a coordenação. Então, esse edital foi um edital produzido desta maneira, na relação, né, entre alunos e coordenação. E aí, então, teve uma mudança no edital de 2020 para 2021, e esse edital de 2021 e 2022, eu acho ele ainda mais detalhado, até por uma questão que, quando eu estava na banca, né, do PPGAS, e nós, a banca, errou na aplicação do edital, porque nós não havíamos nos atentado que o edital havia mudado. Então, eu acho que, relendo agora, né, para a nossa conversa de agora, esse edital que foi publicado agora, do processo seletivo de 21 e 22, ele é ainda mais explicado e mais detalhado do que o de 20 e 21. Né? Mas o conteúdo dele continua o mesmo, a forma de aplicação das políticas de seleção e tudo mais continuam as mesmas, né? Bem, eu acho que a primeira coisa que chama atenção aqui no edital, para variar, como eu havia dito, são os timbres, né? Então, o timbre da Unicamp, aí os timbres ou os carimbos do programa de pós-graduação em antropologia social, e isso chamar atenção para isso significa chamar atenção para que este edital anuncia um concurso público, um processo seletivo para uma universidade pública, né? E que
esses timbres, eles carregam aquelas pessoas para as quais eu chamei a atenção, que estão nas páginas dos programas de pós-graduação, onde vocês podem consultar quem elas são, qual a história delas, qual a trajetória de pesquisa de cada uma, né? Então, esses timbres carregam essas pessoas, né? Eles não são timbres apenas, né? Eles carregam, inclusive, a história da universidade, né? Para o bem e para o mal, no tudo o que isso significa. Bem, então vamos lá. A primeira coisa que nos chama a atenção aqui, como eu disse, esse edital foi aprovado pela Comissão de Pós-Graduação do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Unicamp, no dia 7 de julho de 21, conforme a deliberação tal, que pode ser consultada. Essas deliberações são sempre públicas, né? Como eu disse, essa comissão é aquela que está ali naquele organograma, né? Que tem a coordenação de pós-graduação. Enfim, a outra coisa que nos chama a atenção agora, claro, é o caráter excepcional de tudo que nós estamos passando nesse momento. Então, em caráter excepcional, todo o processo seletivo, desde 2020 agora, está sendo feito de modo remoto. Isso muda, por exemplo, o processo seletivo da antropologia social muito mais do que o processo seletivo das ciências sociais, porque a história do programa de pós-graduação em antropologia social previa no seu processo seletivo uma prova escrita, né? Então, desde 2020, o caráter excepcional de estar sendo produzido um processo seletivo de modo remoto implica na não aplicação dessa prova escrita, né? E na retirada de uma etapa da seleção, né? Então, desde 2020 e 2021, isso tem acontecido. Isso teve uma implicação para quem estava na banca como eu, teve um crescimento brutal na procura, né? Acho que teve um número de inscritos muito maior. Porque as pessoas, inclusive, pensavam que não precisariam pagar, por exemplo, as passagens para concorrer, né, ao processo seletivo. Então, acho que isso a gente pode, inclusive, pensar no que significa concorrer ao processo seletivo. Bem, tá. Deixa eu tentar seguir aqui. Ó, aí aqui, sobre o PPGAIS, né, primeira página. Sobre o PPGAIS tem todas as informações sobre o programa. E, assim como outro edital das Ciências Sociais, eu imagino que os editais de outros programas que vocês possam também estar se candidatando, eles sempre coloquem. Consulte a página do programa no site dos departamentos, no site das faculdades, no site dos institutos, porque é por meio dessa consulta que você vai conhecer aonde você está se candidatando. Né? E por meio de quais caminhos que você vai, inclusive, se candidatar. Eu acho que isso vale a pena chamar atenção. Eu vou pular, inclusive, Na verdade, eu vou retomar isso, mas consultar o site do programa te ajuda, inclusive, a entender o porquê que você quer se candidatar para aquele programa de pós-graduação e não para outro. Né? Porque que professor que está naquele programa que te chama atenção? E essas questões é que vão ser cobradas naquela carta de intenções que tem no edital, né? Que a gente tem que escrever quando a gente faz uma carta de intenções, de por que eu quero me candidatar. Está passando um caminhãozinho aqui. Por que eu quero me candidatar para um programa, para um mestrado, para um doutorado em um determinado programa? Eu só vou saber responder isso se eu consultar as informações desse programa, né? Aí aqui, o PPGAIS adota uma política de ações afirmativas dirigidas a pessoas negras, pessoas trans, homens e mulheres, transexuais, não binários e travestis, indígenas. Como eu disse, no caso do PPGAIS, o ingresso de pessoas indígenas se dá por meio de um edital separado, tá? E é importante que todas essas pessoas, no ato da inscrição, optem por participar do processo seletivo por meio de políticas de ações afirmativas. Esse opta, né, esse optar, é importante de estar marcado. É assim, inclusive, que as pessoas são reconhecidas
por meio do processo, ao longo do processo seletivo, né? É, não por acaso a gente fala se é optante ou não é optante quem está na banca, né? Para entender como é que essa política vai ser de fato contemplada. Tá, aí aqui a gente vai. Eu vou. O edital do mestrado, do doutorado do PPGAS é muito parecido, tá? Então, vamos focar no mestrado. Pode ver que o documento tem 20 páginas, basicamente são 10 páginas de mestrado, 10 páginas de doutorado, né? Mudam, assim, praticamente não muda muita coisa, né? Mas muda, por exemplo, o número de vagas, né? Do mestrado tem 8 vagas, do doutorado tem 6 vagas. Mas para a gente entender mais ou menos o caminho, a gente pode ir só pelo mestrado, né? Das vagas, né? Das vagas, eu fui destacando algumas informações que eu achava importantes. Mas vamos pensar nos requisitos para o ingresso, que é o ponto 1 do edital, que pode ser confuso para algumas pessoas. Como vocês veem, a gente está aqui pensando no ingresso para um programa de antropologia social. E aí, no edital, eles frisam, né, que o candidato, a candidata, o candidate, ele pode ter cursado uma graduação em ciências sociais ou cursos afins. Então, alunos que estejam cursando o último ano de graduação em ciências sociais ou cursos afins. E aí continua, excepcionalmente serão aceitos alunos com outras graduações que não em ciências sociais ou cursos afins. Eu acho importante frisar isso porque, mais um ponto, se você tiver feito uma graduação em matemática ou em física, quiser fazer um mestrado ou um doutorado, né, em antropologia, pode, tá? Mas como é que você vai justificar isso? Naquela nossa cartinha de apresentação e de interesse no programa. Então, por que que eu estou fazendo isso? Por que que eu estou saindo da física e indo para a antropologia? Por que que eu estou saindo da biologia e indo para a antropologia? Por que que eu deixei sair da engenharia e fui para a antropologia? Ou para as ciências sociais? Ou para a sociologia? Ou o contrário, né? Eu preciso me apresentar, a carta de intenções é esse instrumento, onde eu me apresento, mostro a minha trajetória, né? E aí aqui você pode justificar essa sua trajetória, né? Que fica mais fácil, entre aspas, ou mais afeita de ser justificada, se você tiver feito um curso afim de ciências sociais ou afim, né? Das áreas humanas, enfim. Mas é sempre importante a gente mostrar a nossa trajetória e demonstrar como a nossa trajetória se relaciona com o programa para o qual a gente está se candidatando. Bem, aí aqui, vamos para as vagas, né? As vagas vão pelas ordens de classificação dos aprovados. Caso o número de candidatos aprovados seja inferior ao número máximo de vagas, as vagas remanescentes não serão preenchidas. Acho que depois a gente pode até conversar um pouco sobre isso no bate-papo. Mas uma coisa que eu queria chamar a atenção aqui para a questão da vaga é que uma das questões primordiais da vaga é haver ou não condição de orientação no corpo docente do programa. Então, de novo, chamar atenção para aquelas fotinhos que parecem só fotinhos do programa, né? Mas que não são, são pessoas. Por quê? Porque você tem que colocar um projeto que tenha relação com alguém que esteja no programa e que tenha possibilidade de orientar. Às vezes o projeto é maravilhoso, mas não tem uma pessoa afeita para que tenha aptidão para a orientação daquele projeto. Ou então, e pode acontecer, é triste, mas pode acontecer, às vezes a pessoa que teria condições de orientar um projeto não abriu vaga naquele ano, tá? Então, quando você vê no edital o número de vagas, pensa que esse número de vagas significa que os professores foram consultados e disseram se eles têm ou não disponibilidade de agremiar mais um orientando a sua grade de orientação.
Né? Então, às vezes, a pessoa disse não. E aí, às vezes, ela não tem a vaga. Né? Então, não necessariamente não ser aprovado significa que o projeto é ruim, significa que a pessoa não tem condição de fazer uma pós-graduação, mas significa que tem uma série de condições que não foram completamente contempladas naquele momento, né? Bem, no caso aqui do PPGAS, né, a gente, o que, que eles estão dizendo aqui? Tem 8 vagas para o mestrado, mais um adicional de 2 vagas para pessoas negras que no alto da inscrição optarem por participar da política de ações afirmativas do PPGAS. E aí tem que dizer, né, tem que optar, tem que colocar lá que é optante, e aí no caso dos optantes, tem que escrever uma carta, junto, para além da carta de apresentação e de intenção, tem que escrever uma outra cartinha dizendo que é optante, que se declara como optante, porque lembre-se, ser optante é autorreferenciado, não é heterorreferenciado, tá? A não ser que aconteça de alguém dizer que a pessoa optante não se empanede, né, de alguém questionar a política naquele, olhar para os ingressantes e falar, ah, eu acho que essa pessoa não é uma pessoa que pode estar contemplada pelas políticas afirmativas, né? Aí vai ter um outro processo, que é uma banca de heteroclassificação, mas no caso, no momento do processo seletivo, é autoclassificação. Então, é como você se reconhece, né? E aí, no caso, você pode optar tanto pela política afirmativa, né? Enquanto pessoa negra, ou enquanto uma vaga para pessoas trans, né? Trans, mulheres trans, homens trans, enfim. E o modo como é a opção é R ou T, né? Ai, gente, olha aqui. Está muito grande agora. Bem, aí aqui eles falam as formas, né? Você vai ter primeiro tem que primeiro entrar no SIGA, né? Preencher o formulário e depois encaminhar os documentos para, enfim, todos os documentos que vão estar, inclusive, definidos no item 3 do edital. Olha, a carta expositiva, eu grifei muito a carta expositiva, porque eu acho que a carta expositiva, ela é um instrumento que as pessoas, às vezes, não sabem muito bem o que fazer com ela, né? Essa carta expositiva é um memorial, ou seja, a sua trajetória intelectual, aonde eu fiz graduação, com quem que eu estudei, por que que eu me interessei no meu caso, o que me levou a pesquisar prisões, poxa, o que me levou a pesquisar prisões tem a ver com a minha trajetória intelectual e pessoal da minha graduação, né? Então, eu tenho que dizer isso na minha carta expositiva e dizer o porquê que nessa carta expositiva eu quero, então, a partir desse momento, fazer esse projeto que eu estou apresentando neste programa de pós-graduação especificamente, com essa ou essa pessoa. E aí, veja só, indicar 2 nomes possíveis de orientadores do quadro de docentes. E aí eu acho que as pessoas sempre pensam que precisa conhecer o docente antes, precisa falar com a pessoa antes. Não necessariamente. Precisa sim entender que a sua trajetória e a sua proposta de pesquisa precisa estar vinculada com a trajetória e com os interesses de pesquisa dos orientadores possíveis, né? Eu tenho orientandas que eu não conheci, eu conheci no processo seletivo, né, mas que, enfim, eram pessoas que tinham relação com a minha trajetória, né, de pesquisa, enfim, tá. Deixa eu ir mais para frente, tá, aí o projeto de pesquisa será avaliado levando em consideração os seguintes critérios. De novo, eu frisei isso. Adequação da proposta às linhas de pesquisa do programa e possibilidade de orientação pelo corpo docente. Olha a importância de fato, consultar o programa,
de ver como é o programa, quem são as pessoas que escreveram esse edital, para você conseguir fazer a inscrição, né? E a outra coisa que tem aqui, principalmente no edital do mestrado, que eu achei que precisaria ficar bastante claro, é a possibilidade de execução da pesquisa no prazo do mestrado. Porque o prazo do mestrado são 2 anos, né? E quando a gente faz um projeto de mestrado, e eu acho que principalmente um projeto de mestrado, a gente está muito empolgado, né? E a gente nunca não tem muita experiência do que é fazer pesquisa. E uma pesquisa de 2 anos é muito curta. Então, no caso especificamente de um projeto de mestrado, é muito importante definir muito bem qual é o objeto da pesquisa, o que, que você vai estudar, porque são 2 anos, né? Então, a possibilidade de execução do prazo do mestrado, isso é muito levado em conta na avaliação do projeto, né? Bem, aí aqui eu vou trazer um pouquinho do bastidor, por meio desse item 5.1.3, Gui, me diz uma coisa, tá fácil? Tá dando para entender o que eu tô falando? Se você quiser me interromper também. Tá dando para entender, já tenho várias perguntas para te fazer, inclusive, porque tem coisas que eu fiquei aqui pensando, acho que outras pessoas também já têm perguntas aqui da galera que está assistindo você. Você pode continuar a sua exposição, quando terminar a gente abre para as perguntas. Então, vou fazer o seguinte, eu vou terminar o edital do PP Gás, e aí a gente faz as perguntas e a gente vai para o edital de Ciências Sociais, porque são editais muito diferentes, e até é interessante de olhar como são diferentes. Tá ótimo, você que manda. Bom, então vamos lá. Aí nesse item 5.1.3, né, que está aqui, eu acho que esse item é interessante para a gente olhar os bastidores de como funciona o processo seletivo, né? Porque, tudo bem, vocês vão colocar todos os documentos, né, na plataforma SIGA para fazer a inscrição, tal. Como que vai acontecer essa avaliação, né? E aí, o edital do PP Gás, que é um edital muito generoso, ele diz praticamente, detalhadamente, como que é esse processo, né? Os projetos, os documentos, eles vão ser distribuídos pelos professores vinculados ao programa. Se não me engano, no PP Gás, sempre, tá? Sempre vai passar coisas aqui na minha rua. Essa música de fundo é ótima. Eu adoro fazer live com você, porque sempre tem, assim, um estímulo a mais. Ainda que hoje não é a igreja, hoje é o forró, então estamos bem. Mas, enfim, se não me engano, no PP Gás, inclusive, o processo seletivo se dá de modo anônimo, né? Então, os projetos são distribuídos anonimamente e os docentes vinculados ao programa leem os projetos. E são sempre 2 pareceristas, né? Então, esses projetos são distribuídos e eles atribuem notas, né? E aí, essas notas retornam para a comissão de avaliação. Quem vai ser a comissão de avaliação? É a banca que foi definida, né, pela coordenação naquele ano. Então, no ano passado, a banca do PP Gás no doutorado fui eu, a Daniele e o Luiz, né? 3 docentes vinculados ao programa. Nesse ano vão ser outros docentes. Essas notas vão voltar para esses docentes que são a banca, né? E eles vão fazer a escalonação de 0 a 10, né? Vendo as notas que os projetos receberam, tá certo? Então, tem uma objetividade, tem uma forma de produção de transparência, né? Parte dessa nota, inclusive, parte da nota do projeto é a possibilidade de orientação pelo corpo docente, tá? Então, não adianta entregar um projeto que não tenha possibilidade de orientação pelo corpo docente, porque o projeto pode estar maravilhoso, mas a pessoa tem que ter, o corpo docente tem que ter como orientar esse projeto. Veja, orientação. Né? Orientação é uma palavra que é de vamos junto, né? A pesquisa é tua, mas
eu preciso minimamente saber como caminhar com você por ela, né? Então, essa palavra é importante de ter em mente, certo? Porque se não tiver quem possa te orientar, você não vai conseguir fazer, inclusive, a pesquisa de maneira mais produtiva, né? Da maneira que você que vai ser satisfatória para você, inclusive, né? Relevância e originalidade no tema para a área da antropologia social, clareza na definição dos objetivos, métodos e resultados esperados. Isso aqui eu coloquei porque eu acho que, às vezes, muito mais importante, né, do que mostrar uma grande erudição e conhecimento da... É importante também, como a gente vai ver, na fundamentação bibliográfica adequada, logo no item seguinte. Mas, às vezes, mais importante do que isso, no momento da seleção, é mostrar que você sabe exatamente aquilo que você vai estudar. Veja, esse edital que a gente está olhando agora é principalmente um edital de mestrado. Lembre, mestrado são 2 anos, né? Então, é importante já vir com, olha, eu quero estudar, sei lá, uma coisa específica. Eu vou dar a minha experiência. Eu queria fazer uma história das penitenciárias femininas em todo o Brasil, no meu mestrado, né? Focada na sexualidade, né? Enfim. Bom, era inviável, né? Era impossível. Eu tive que olhar muito especificamente para uma unidade prisional, né? Porque eram 2 anos só, e um período de uma unidade prisional, com uma série de documentos de uma unidade prisional, senão eu não ia conseguir fazer o meu mestrado, né? E olha que eu acho que eu ainda não fiz direito, mas enfim, a gente sempre acha que não. Bem, a carta, olha só, aquela cartinha que a gente falou lá em cima sobre ela. A carta será avaliada levando em consideração os seguintes critérios: a adequação dos interesses de pesquisa e as linhas e grupos de pesquisa do PPGAIS, a gente está no PPGAIS, a adequação da trajetória de pesquisa e a vida ao currículo e desempenho escolar, né? Então, tudo bem, eu fiz uma graduação... eu lembrei de um cara que fez uma graduação em medicina veterinária, que é o Gabriel Feltran, é um sociólogo super famoso, todo mundo conhece, a graduação dele é medicina veterinária. Então, nós temos uma pessoa que fez uma graduação em medicina veterinária, mas que quer fazer o mestrado dela em antropologia. Ela vai escrever na carta como que essa mudança tão drástica, né, que aparentemente drástica, tem uma continuidade, né, tem uma adequação, como que ela se alinhava, né? É isso que você tem que apresentar. E como que essa sua trajetória ela se relaciona com a pessoa, com as duas pessoas para as quais você está indicando como possíveis orientadores. Quando eu prestei o concurso, não o mestrado, não o doutorado, mas o meu concurso, né? Lembrando que uma seleção de mestrado e doutorado não deixa de ser um concurso, tá? A gente tem que apresentar uma espécie de carta, que é um memorial. Memorial da nossa vida, né, acadêmica e tudo mais. Nesse memorial que eu apresentei, eu brinquei nessa carta, e é interessante que a carta possa ter uma escrita criativa, inclusive, é uma carta, né? Eu brinquei com a banca, eu falei, olha, eu estudo checkpoints, ou seja, eu estudo processos de avaliação de documento, que é a portaria da prisão, ou as fronteiras estado-nacionais, né? As pessoas que atravessam fronteiras de modo legal e ilegal, as pessoas que entram nas prisões para fazer visitas, né? Eu estou lidando na minha trajetória de vida acadêmica, de pesquisa e tudo mais, com esses checkpoints, com essas barreiras, que dizem quem pode e quem não pode entrar. Naquele momento, a banca é um checkpoint, né? Então, quando a gente vai atravessar uma fronteira de imigração, quando a gente vai atravessar uma portaria de prisão, quando a gente vai atravessar
uma portaria de um hospital, a gente tem que apresentar os nossos documentos, a gente tem que dizer quem a gente é. Essa carta é esse documento, é aquela pastinha que a gente leva, sabe? Para dizer quem a gente é, né? É para uma banca que é um checkpoint. Bem, aí... Ai, como tá muito grande. Voltar. Que era importante, peraí. Que é das cotas. Ai, tá. É porque nesse primeiro momento, né? Deixa eu baixar um pouco aqui. Pronto, aqui. Nesse primeiro momento, é isso que eles estão dizendo aqui, olha. Que essa primeira etapa, ou seja, a etapa ainda não das entrevistas, não a etapa final, mas nesse primeiro momento que vai verificar a possibilidade de orientação, a qualidade do projeto, a carta, o currículo, né, o histórico escolar, se a pessoa tem algum artigo ou não, se ela participou de eventos ou não e tudo mais, nesse primeiro momento, ao menos 25% dos candidatos aprovados nessa fase do processo seletivo deverão ser optantes das políticas de cotas étnico-raciais ou trans, tá? E aí, caso haja um número suficiente de optantes com notas iguais ou superiores a 7 para compor esse percentual, a comissão de seleção deverá aprovar candidatos optantes que tiverem obtido as maiores notas inferiores a 7. Por quê? Que esse ponto 5.1.9, e foi aí que eu e a banca, né, nós erramos na aplicação do edital no ano passado, porque nós pegamos as pessoas que já tinham notas 7. O que o edital do PPGA está dizendo? Notas, candidatos optantes com notas iguais ou superiores a 7 não vão entrar na concorrência das políticas que estão das pessoas que estão como optantes por políticas de cotas étnico-raciais ou trans. Tá? O que o edital do PPGA está dizendo é que se essas pessoas já estiverem com nota 7 ou superior a 7, então a banca do processo seletivo deve se voltar para pessoas que têm as maiores notas menores do que 7, para que se atinja um coeficiente de 25% ao menos, né, de candidatos optantes nessa etapa do processo seletivo, que ainda não é a etapa final. A etapa final são as entrevistas, né? Tendo em vista que esse ano, por exemplo, não tem nota. E aí eu queria dizer uma coisa, assim, as entrevistas são tão importantes quanto os documentos, tá? Tanto é que as entrevistas é uma nota de 0 a 10, assim como todos os documentos, o projeto, a carta, é 0 a 10, né? São os dois momentos. Às vezes um projeto, ele passou porque ele não era tão bom, mas um professor, um docente tinha um interesse naquele objeto de pesquisa, tal. Chega na entrevista, a pessoa consegue mostrar com muita propriedade a qualidade que ela tem enquanto pesquisadora, né? Então, às vezes, o projeto não está tão bem escrito, mas a pessoa mostra na entrevista a possibilidade, a aptidão, como que ela pode, inclusive, sanar algumas questões que não estão muito bem colocadas no projeto, né? E aí, ela pode passar, às vezes a pessoa pode passar, né, no processo seletivo como um todo, por causa da entrevista, né? Então, a entrevista é um momento muito importante, tão importante quanto o de preparação dos documentos, né? Bem, por fim, nesse edital, da língua estrangeira, ela não é uma questão eliminatória, né? As pessoas aprovadas nos dois programas que a gente está avaliando aqui, né, que a gente vai olhar para os editais aqui, as pessoas aprovadas podem fazer a proficiência durante o período do curso, do mestrado ou do doutorado, né? Mas elas também podem apresentar, enfim, documentos que comprovem a proficiência delas, tá?
A gente pode até falar sobre a proficiência, caso vocês queiram. Mas eu vou parar aqui, porque eu já falei muito, estou até ficando rouca. E aí depois a gente vai para o PPGCS. Então, Nath, eu queria te agradecer muito, porque tem muitas coisas que eu, que já estou, você sabe, no segundo ano, no doutorado, não sabia, e algumas coisas também que você me disse me provocaram a pensar, enfim, algumas questões que me tocam pessoalmente, tocam em relação à minha pesquisa também, mas eu vou deixar que os nossos ouvintes e a galera que está querendo trilhar esse caminho também, vou apresentar aqui as perguntas para você e você, a gente vai trocando em relação a isso, pode ser? Bom, a primeira pergunta é da Paula. Ela tem uma dúvida. É possível ingressar no programa de doutorado em ciências sociais e depois transferir-se para o de antropologia? Isso é mal visto? Você quer fazer um bloco ou você quer responder uma por uma, Nath? Pode fazer um bloco, né? Tá. Pode mandar a próxima, você está anotando ainda? Quando você fala que está ok, eu passo para a segunda pergunta. Pode mandar a próxima. A próxima é da Alice. Na hora de escolher o plano A, a situação ideal de orientação, a gente deve olhar primeiro para a professora orientadora, para o PPG ou para a universidade? Estou ainda com aquele pensamento de que o nome da universidade vale mais do que tudo e penso que isso pode não ser tão elementar. Da Alice, eu vou esperar um pouquinho, me dá mais tempo. Peraí, plano A, universidade, né, professora. Tá bom, pode passar. Foi? Pode. E a próxima? Essa acho que é a pergunta clássica de várias pessoas, que já estão, inclusive, dentro de um programa de pós, né? Natália, qual a diferença entre professor permanente, professor colaborador e professor visitante? Da Clarissa. Acho que fechamos por aí, tá. E aí depois... Eu vou começar pela da Clarissa. Então, Clarissa, tem algumas atribuições, né, que o professor permanente, o professor colaborador, algumas atribuições diferentes. O professor, por exemplo, no PPGAS, para você se tornar professor permanente, você tem que passar por um período de professor colaborador. Acho que no PPGCS também. Os professores, os docentes, né, que tem várias formas de ingresso na universidade, tanto concurso. Então, eu ingressei como pesquisadora, eu não sou docente do departamento, eu sou uma pesquisadora do núcleo. Então, quanto pesquisadora do núcleo, eu tô fora de departamentos. Então, agora, se uma pessoa entra no concurso como um docente da antropologia, ou um docente das ciências, né, da antropologia, da sociologia, das ciências políticas, aí ele entra automaticamente enquanto professor permanente do programa de pós-graduação vinculado a esse programa. Agora, o professor visitante é um período, né? Um período de colaboração que uma pessoa que às vezes de fora do país está passando por aqui, vincula ela para que ela possa, inclusive, orientar projetos, pesquisas, ou co-orientar pesquisas, né, de pessoas que estão sendo produzidas no âmbito do programa, né. Então, mais ou menos é isso, mas depois qualquer coisa eu posso dar mais detalhes. Mas tem algumas atribuições, atribuição de aulas, inclusive, né, de oferecimento de disciplinas obrigatórias e tudo mais. Bem, para Paula, a transferência entre programas. Paula, não é só mal visto. Primeiro, não é possível, né, fazer essa transferência entre programas, não dá para transferir. O que dá para ser feito, vamos supor que você entrou no programa
com um orientador, uma orientadora, e você e o seu orientador, com o qual você ingressou, enfim, acharam que o projeto era uma coisa e você foi indo para outra, acharam de comum acordo, isso é muito importante, né? Sempre de comum acordo, numa conversa, que talvez a pessoa que está te orientando não seja a melhor pessoa para te orientar. O que é possível aí sim, mas dentro do mesmo programa, é uma transferência de orientação. Tá? Agora, não se pode transferir de programa para programa. E isso não é nem que é mal visto. Vamos lá, como é que um programa ele tem uma nota no MEC? Né? No MEC não, né? Como é que a CAPES avalia? Né? Porque a CAPES não é só a instituição que dá as bolsas, né? A CAPES é a coordenação de aperfeiçoamento de pessoal de pós-graduação, certo? Então, a CAPES avalia os programas de pós-graduação no Brasil inteiro. Parte dessa avaliação das pessoas que ingressaram, quantas que terminaram as suas teses e as suas dissertações? Em qual período, né, elas terminaram as suas dissertações de mestrado, por exemplo, em 2 anos, ou elas tiveram que usar 4 anos para fazer uma dissertação de mestrado? Isso implica, se uma pessoa não terminar uma dissertação de mestrado, uma tese de doutorado, depois de ter ingressado no processo seletivo, isso vai abaixar a nota, né? Se tiver muitas pessoas fazendo isso, abaixa a nota do programa, né? Então, quando eu disse que o ingresso num processo seletivo, num programa de pós-graduação, é um concurso público, para quem está prestando, e é um concurso público também no momento em que a pessoa ingressa, ela tem algumas, não vou dizer obrigações, mas algumas responsabilidades com o programa, né? O certo seria que todas as pessoas, como eu disse, eu repito, todas as pessoas que estão no programa produzindo conhecimento acadêmico, científico, fossem pagas, tivessem um salário, porque é um trabalho, tá? Inclusive, tivessem reconhecimento de benefícios, né? Mas a gente sabe que, infelizmente, isso não é assim e não está sendo assim nesse momento. Mas eu também queria frisar que isso não pode ser um critério para a gente desistir dos nossos sonhos, dos nossos planos, porque se a gente desistir, aí a gente entregou as nossas trajetórias na mão daqueles que estão ajudando a destruir a universidade pública, né? Ajudando a destruir, inclusive, a produção de saber e conhecimento e ciência, para dizer o mínimo. Mas quando a gente entra num programa, então a gente passa a ter uma série de atribuições dentro desse programa. Parte dessa atribuição é cumprir com o seu projeto de pesquisa, tá? Defender a sua dissertação, defender a sua tese dentro desse programa. Uma coisa que vinha acontecendo, isso é até interessante, Paula, que você perguntou, uma coisa que está acontecendo e que eu acho que decorre do momento que nós estamos vivendo, é que algumas pessoas prestam um mestrado, um doutorado em um programa, e aí elas ficam, às vezes o programa não tem bolsa, e aí elas acabam tentando prestar no processo seletivo, num outro programa, num outro ano, já tendo começado o doutorado ou o mestrado delas num programa ou outro. Então, sei lá, começou um doutorado na Federal de Goiás, não conseguiu uma bolsa nesse programa, e aí tenta ingressar no programa na Federal do Mato Grosso, tá? Por exemplo, para ver se consegue bolsa. Isso é muito ruim para os programas, tá certo? Porque é isso, pode diminuir as notas dos programas, né? Porque pode ter uma evasão. É claro que essa evasão decorre do fato de que a permanência na universidade pública está sendo dificultada, né? A gente tem essa consciência, mas é importante também ter a noção de como é que se faz a avaliação dos programas de pós-graduação e por que a transferência
não é nem que não é bem vista, né? Ela, enfim, ela é quase impossível, inviável de ser feita. Alice, e eu acho que aí essa resposta acho que se relaciona com a pergunta da Alice, né? Sobre o plano A, a universidade e tudo mais. Olha, Alice, depende muito da possibilidade de permanência na universidade. Então, vamos lá. Vamos supor que você mora, né, você tem uma infraestrutura em Natal, né, na Federal do Rio Grande do Norte, que tem um programa de pós-graduação em antropologia muitíssimo bom, inclusive. Acho que está em nota 4 ou 5, é uma das universidades novas, né, que assim, um dos programas novos que veio na toada da expansão das universidades federais. Vamos supor, aí você mora em Natal, certo? E você olha para o programa de Natal achando, poxa, mas eu queria ir para a Federal do Ceará, porque eu acho que na Federal do Ceará tem uma centralidade muito muito melhor no tipo de pesquisa que eu estou produzindo. Eu acho que uma avaliação a ser feita é, será possível fazer essa mudança? Sabe? Será possível viver, né, em Fortaleza e não em Natal? Por exemplo, tá? De repente, uma possibilidade é ver formas de parceria. Eu oriento um aluno que é da Estadual do Ceará, né? Ele mora no Ceará e eu co-oriento ele junto com um docente, com o Giovanni Jacó, que é da UES, da Estadual do Ceará. Então, é possível a gente fazer essas parcerias, né? E assim, esse meu aluno não teve que fazer toda uma mudança até Campinas, por exemplo. Isso é uma das questões a serem avaliadas, por exemplo. Mas, é claro que às vezes tem uma linha e um professor que são absolutamente inovadores no campo que você quer, sabe? No campo de pesquisa que você quer. Então, sei lá, estudar fronteiras na Federal do Amazonas, né? Com o Lindomar ou com a Flávia, né? Que são docentes que estudam fronteiras na Federal do Amazonas. Poxa, aí é uma questão assim, tudo bem, eu topo ir para o Amazonas, eu topo sair de São Paulo e ir para... enfim, e ir para Benjamin Constant, que é o campus, né, na fronteira, para estudar. Então, eu acho que tem algumas questões que são de avaliação particular e de caso a caso, tá? E eu estou dizendo isso por quê? Porque antes era mais fácil da gente avaliar a questão da bolsa. Nos dois editais, tanto no edital do PPGAS quanto no edital do PPGCS, que a gente vai mostrar daqui a pouco, vocês vão ver que nenhum dos dois editais garantem bolsa para os ingressantes. Antes, as bolsas, principalmente da CNPq, também, né, as bolsas da CNPq e da CAPES, elas eram vinculadas com as notas dos programas. Então, quanto maior as notas dos programas, mais possibilidade de bolsa. Isso ainda é assim no que tange as bolsas da CAPES. Mas as bolsas da CNPq não estão mais sendo assim, elas estão sendo aplicadas por meio de um projeto, então o programa tem que submeter um projeto do programa para a CNPq, tá? E às vezes, então assim, sim, talvez em São Paulo, né, no estado de São Paulo, a gente tem CAPES, CNPq e FAPESP, né? Que são, talvez você tenha mais possibilidade de ter bolsas, né, num programa da Unicamp ou num programa da USP, e Bolsa FAPESP. Mas também é importante pensar o quanto que os programas, por exemplo, do Estado de São Paulo, são absolutamente inchados e muito competitivos, né? Então, às vezes, também, descentralizar um pouco o olhar possibilita outros arranjos de bolsa, tá? Mas não sei se eu falei e não respondi. Eu acho que talvez eu não tenha respondido para a Alice da maneira mais clara e sucinta. Eu, Natália Curaza Padovani, faria uma avaliação de
quem é o docente e quem é e do programa, muito mais até do que da universidade, tá? Vou dar essa opinião, mas sempre pensando que é caso a caso. Nossa, gente, não respondi nada, coitada da Alice. Então, Nath, eu tenho mais uma questão que vou puxar aqui, rapidinho, que eu acho que é importante a gente frisar, que muitas pessoas chegam até nós no coletivo, né, falando sobre o afastamento, que está há muito tempo, que não está na universidade, ou que tem por questões da vida, inclusive, né, enfim, ou que são professores da rede, ou que, enfim, a vida tomou outros rumos e que não estão entendendo muito como funciona esse mundo de pós-graduação, que é um espaço extremamente fechado, que não sabem como ingressar, como dar o primeiro passo, como, enfim, você explicou agora no edital, né, a importância de conhecer o programa, de conhecer o edital, de ler. Eu queria que você falasse rapidamente sobre essa ideia de geracional, né, porque muita gente tem esse problema de, ah, será que eu estou muito velha, ou muito velho, ou muito velho para conseguir entrar no programa de pós-graduação? Será que idade é um problema? Será como é que eu faço? Sabe, ficam nesse com essas questões na cabeça, isso é muito latente, chega muito forte para a gente. Tem como falar um pouquinho para a gente sobre isso? Bom, eu acho que a universidade já foi muito mais fechada do que ela é, né? Acho que o que a gente está fazendo agora, o que o coletivo está se propondo a fazer, né? E essa conversa que a gente está tendo agora é uma conversa de tentar ampliar as fronteiras dos checkpoints da universidade, tá? Então, essa é uma questão. Sim, a universidade é feita de pessoas. Pode ser que você mande um e-mail para um professor e esse professor nunca te responda. Pode ser que você mande um e-mail para outro professor e esse professor te responda. Então, e há formas, a universidade pública, principalmente, ela é um espaço público, né? É importante que as pessoas tomem assento desse espaço público. Ou seja, vão, claro, agora nesse momento, venha para a live do coletivo, né? Nesse momento, tem essas formas de ingresso, de entrar nas fronteiras da universidade pública, mas em outros momentos, vão à universidade pública, visitem as bibliotecas, conversem com os professores presencialmente, né? Vão a uma sala de aula, pergunta se pode assistir uma aula como ouvinte e tudo mais. Isso é uma primeira questão. Tá, muito tempo afastado da universidade. Não é um problema, não é um problema para o ingresso na universidade. O problema pode ser as coisas de como que são feitas as avaliações. Vamos lá. Para o mestrado é mais relativamente tranquilo, tá? Estou colocando entre aspas aqui. Por quê? Porque se uma pessoa fez a graduação e ela foi, se tornou professor da escola do ensino básico, né, do ensino médio, e aí ela ficou muito tempo sem publicar artigos, sem produzir pesquisa, tal. Bem, o mestrado, a produção de artigos, a produção acadêmica para o ingresso no processo seletivo no mestrado não é uma questão tão importante, né? E eu acho que isso, de novo, pode ser bastante justificado naquela cartinha de apresentação, certo? O doutorado é um processo seletivo que é pensado, né, para pessoas que estão a fim de produzir uma carreira acadêmica, né? Então, o doutorado se espera determinadas uma trajetória de escrita de artigo, de escrita de capítulos de livros, né? Que talvez para alguém que tenha se afastado, né, fique um pouco difícil na hora do processo seletivo, essa pessoa tem alguma nota, uma pontuação abaixo, porque ela não produziu um artigo, ela não escreveu um ou dois artigos, enfim. Então, uma recomendação que eu daria, por exemplo, para uma pessoa que fez a graduação, fez o mestrado, e aí ficou um tempo afastada
da academia e quer voltar para fazer um doutorado. Quando você fala, cara, eu quero fazer um doutorado, retoma a sua pesquisa de mestrado, submete um artiguinho, sabe? Nesse processo de retomar a caminhada acadêmica, né? É, faz esse exercício com a sua própria trajetória de pesquisa. Submete um artigo, vai a um evento científico, né? É, manda um resumo para uma reunião, para um evento, para um simpósio. Começa a esquentar a sua carreira acadêmica, né? É, nem sempre é possível, né? Porque a gente não vive de lattes, né? Mas para o processo seletivo, principalmente para o doutorado, algumas questões são esperadas, né? É, e isso fica muito claro no edital do PPGCS, né? Por exemplo, uma pessoa não precisa ter um mestrado, a pessoa pode se candidatar no PPGCS, no Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais para o doutorado, veja só, Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais só é doutorado, não tem mestrado em Ciências Sociais, né? A pessoa pode se candidatar sem ter um mestrado, ela não precisa ser mestre. É, desde que ela comprove que ela tem alguma publicação, que ela tem publicações relevantes, né? Então, é possível, tá? É, eu tenho uma aluna que era da comunicação e que veio para da comunicação, da arte, do cinema, e que está fazendo doutorado em ciências sociais, né? É, isso é possível, né? Eu acho que você tem que olhar e tentar ver como é que você consegue, principalmente desse gap entre mestrado e doutorado, retomar a sua carreira, retomar o seu currículo acadêmico. Não sei se está claro, enfim, se é satisfatório. Eu acho que ficou, Nath. Eu vou fazer o seguinte, tenho mais algumas perguntas aqui, mas eu vou esperar você terminar de apresentar o edital do PPGCS, que eu acho que tem a ver com o que você vai falar, né? E aí depois eu não esqueci da Alice, tá aqui a Alice, sua pergunta está anotada, de mais algumas pessoas também, a Paula também está aqui anotada, sua pergunta aqui, sua reflexão. Olha, só para a Nath terminar de fazer essa exposição, que eu acho que ela pode responder vocês conforme ela for falando sobre o edital, tá bom? Não, e coitada da Alice, né? Porque eu acho que o mais complicado. Alice, me escreve qualquer coisa, porque eu acho que eu mais compliquei a sua vida do que eu te ajudei a decidir o plano A, o B, o C, mas a gente pode conversar, viu? Por isso, seria mais interessante se essa conversa tivesse sendo feita num café, né? Porque aí a gente podia sentar e a gente podia ter essa conversa, mas não é o caso, então vamos para o que dá. Bem, como vocês podem ver, olha, o edital do PPGCS tem 11 páginas, né? O edital do PPGAS tinha 20. Por quê? Porque o PPGCS, como eu disse, ele é especialmente gentil, ele é gentil com quem está prestando o processo seletivo, ele é muito detalhado, né? É, e ele foi feito numa forma de relação mesmo. E eu quero fazer, então, um elogio ao doutorado de Ciências Sociais, tá? É, o doutorado de Ciências Sociais, ele é um doutorado interdisciplinar. Então, a gente viu, é interessante, né? Porque a gente viu um edital de um programa de pós-graduação disciplinar, tá? Antropologia, né? É, e aí a gente pode levar isso para vários programas de pós-graduação, né? Disciplinares, sociologia, matemática, engenharia, medicina, né? Um programa disciplinar. O programa do doutorado em ciências sociais, ele é muito bonito, porque ele é um programa interdisciplinar, né? É, ele se propõe ser interdisciplinar. E ele tem a ver com a história, inclusive, da implementação das ciências sociais na pesquisa e na produção acadêmica em São Paulo e no Brasil, né? É um programa que resiste, porque os programas de pós-graduação, antigamente, eles eram todos
interdisciplinares nas ciências sociais, não existiam programas da antropologia, da sociologia, né? E o programa das ciências sociais, quando começaram a ser separados disciplinarmente, né, a antropologia, a sociologia, foi uma escolha dos docentes da Unicamp, na época Marisa Correia estava viva, né, e foi uma luta não desse programa em ciências sociais, esse programa interdisciplinar que prevê essa transdisciplinariedade entre todas as áreas das ciências sociais, né. Então, eu acho um programa muito bonito, e é um programa que tem uma história, um longo caminho. Mais uma vez, então, né, a insígnia aqui da Unicamp, a insígnia do programa de pós-graduação em Ciências Sociais. O edital foi aprovado pela Comissão de Pós-Graduação do IFIST no dia 3/9, tá? Então, aqui ele tinha sido aprovado no dia 7 de julho, esse foi aprovado agora, no dia 3/9/2021, é um edital e é uma chamada mais recente, né? E ele, assim como o edital do PPGAS, ele começa apresentando o programa de pós-graduação em Ciências Sociais, né? Ele conta a história do programa, olha, de 1985, tá? É o programa de pós-graduação em Ciências Sociais. E veja outra coisa, o edital do PPGCS não fala da Covid. Por quê? Porque o que mudou no processo seletivo do PPGCS é que está sendo tudo remoto, mas o PPGCS nunca teve prova escrita para entrar para o ingresso. Aliás, essa também foi uma luta dos docentes do programa do PPGCS, por entender que, por ser um programa interdisciplinar, às vezes as provas podem dificultar o ingresso mais do que ampliar a possibilidade de ingresso de alunos que sejam absolutamente diversificados nas suas trajetórias de pesquisa, nas suas trajetórias acadêmicas, inclusive. Bem, então aqui conta a história, né, do PPGCS, fala sobre a aplicação das políticas de cotas étnico-raciais e das políticas, aqui ele está falando basicamente das políticas de cotas étnico-raciais, né, de 25%, e que é uma política também que vem sendo adotada pela Unicamp desde 2015, né, então ele fala sobre isso e apresenta o programa, né, apresenta o programa no seguinte sentido, vai apresentar o programa. O PPGCS tem linhas de pesquisa muito definidas, né? Que são, tanto é que, como vocês vão ver, as pessoas prestam o processo seletivo pelas linhas de pesquisa. O Gui pode falar, inclusive, um pouco depois sobre a experiência dele, né, como um ingressante em uma linha de pesquisa, que é a linha de estudos de gênero. Bem, então aqui tem as linhas, processos sociais, identidades e representações do mundo rural. Eu convido a todos que vão lá no programa, leiam essa, conheçam as linhas, né? Trabalho, política e sociedade, estudos de gênero, que é a linha da qual eu faço parte, modos de conhecimento e suas expressões, experiências e trajetórias, é a linha é a linha da Carol Cantarino, né? Que era que foi a coordenadora do PPGCS até agora, né, que agora que o Diego está. Estudos das relações China e Brasil, essa linha é super interessante, é uma linha, por exemplo, isso se relaciona com a pergunta da Alice, né, Alice, para ver se eu não estava errando seu nome, Alice. Isso se relaciona com a sua pergunta, Alice. Aonde que você encontra um programa, uma linha de pesquisa que tenha, por exemplo, estudos das relações China-Brasil, né? Talvez isso seja muito mais forte e pungente aqui no PPGCS, né? Por causa dos docentes do PPGCS que estabelecem essa relação, né? E que tem uma história de pesquisa das relações China-Brasil. Estudos sobre cidades, enfim, que também tem uma relação muito bonita da antropologia urbana e da sociologia urbana, essa linha do PPGCS.
estudos em patrimônio e memória, né? Então, é um olhar que é interdisciplinar das ciências sociais também, é, tanto da antropologia quanto da sociologia e das ciências políticas, né? E na sua relação, por exemplo, com a história, com a forma de pensar, inclusive, a patrimonialização de espaços públicos e de ideias, enfim, de práticas, né? Bem, aí vamos para o processo seletivo em si, né? Requisitos para admissão do PPGCS. Então, tem duas formas, né? Possuir diploma comprovante, primeiro, tem um requisito, possuir diploma de curso superior, então precisa ser formado em alguma graduação. Veja, diferente do PPGAS, não se fala de linhas afins, tá? De disciplinas afins, tá? É, não fala que você necessariamente precisa preferencialmente ser formado em ciências sociais. Não, o doutorado em ciências sociais é um doutorado interdisciplinar, tá? Então, possuir diploma de curso superior. 2b, possuir diploma comprovante de conclusão de mestrado a ser apresentado no momento da matrícula do curso. Isso significa que você não precisa ter feito, ter concluído o mestrado no momento da inscrição no processo seletivo. Candidatos que não tenham finalizado o mestrado, não tenham ainda realizado o curso, poderão concorrer no processo seletivo de duas maneiras. Veja só, sem o término do mestrado, né? Então, você está cursando mestrado e já quer fazer o processo seletivo do doutorado, tá? E aí, quando... Esse foi meu caso. Eu não teria que explicar isso. É, no, aqui, então, quando eu terminei o meu mestrado, eu ingressei no mestrado, no doutorado sem terminar o meu mestrado, mas na primeira semana que eu já estava cursando o doutorado, eu apresentei o meu diploma de mestrado, né? Então, acho que no caso, isso foi naquela época, né? Mas agora, no caso, é no ato da matrícula que a gente tem que apresentar a ata da defesa da dissertação, tá? E aí era isso que eu queria chamar a atenção. Olha só, sem ter realizado o mestrado, tá? Pessoas podem... Então, tentar o processo seletivo no programa de pós-graduação em Ciências Sociais, no curso de doutorado, sem nunca ter feito o mestrado. Para essa admissão, a inscrição, né, os candidatos devem demonstrar produção intelectual e percurso profissional compatível ou equivalente à experiência de um mestrado, documentadas por meio de apresentação de publicações qualificadas nos últimos 5 anos e uma ou mais cartas de recomendação de professor, pesquisador ou pessoa de reconhecida competência da área de atuação do candidato. Eu acho esse ponto super interessante porque eu acho que esse ponto tem a ver com aquilo que a gente estava falando sobre como a universidade tem produzido brechas para sua abertura. Então, veja só, a gente está falando, né, em vários momentos sobre outras formas de conhecimento, sobre outras produções de saber. Poxa, o Ailton Krenak não necessariamente fez um mestrado, mas se o Ailton Krenak quisesse fazer um doutorado, ele não precisaria apresentar o diploma de mestrado dele. Eu não sei se o Ailton Krenak fez um mestrado, tá? Eu tô usando ele aqui. Mas, não sei, tem várias pessoas que estão produzindo produção intelectual e que não necessariamente passaram por um mestrado, né? E que são autoras, né? Então, sei lá, se a Monique Prada tem uma produção intelectual incrível, se ela quiser prestar um doutorado, ela tem um livro que ela pode apresentar que é uma produção equivalente a um mestrado, né? Enfim, estou dando exemplos de pessoas e de formas como a universidade pode ir se abrindo para pessoas que estão, olha só, distantes, inclusive, da universidade há muito tempo, né? Enfim, não sei se eu estou me fazendo entender, né? Mas eu achei esse ponto bastante interessante do edital. Claro, uma outra questão é ser aprovado no processo seletivo.
e depois comprovar proficiência na língua inglesa ou em outra língua estrangeira, sendo elegíveis as línguas espanhola, francesa, alemã, italiana, chinês, mandarim. No caso de candidatos estrangeiros, também deverão ser comprovada a proficiência em língua portuguesa. Mas eu, lá para frente, no edital, vocês vão ver que, que a admissão, né, se não me engano, a proficiência também não é pré-requisito para admissão. Acho que você pode fazer a proficiência durante o período do curso. Não sei, posso estar falando errado. Vamos lá mais para frente com o edital. Olha só como eu também me engano, né? Todo mundo se engana. Por isso que é muito importante ler o edital. Tá. Aí, deixa eu abaixar um pouco, diminuir aqui um pouquinho, senão eu não vou conseguir passar. Bem, aqui. Espero que esteja dando para ver. Olha só como é interessante a forma de admissão do PPGCS. É por linha de pesquisa. Então, cada linha de pesquisa abre um número de vagas. Então, e esse número de vagas, ele é feito, mais uma vez, de acordo com o que cada docente, vinculado a cada linha de pesquisa, se tem ou não tem disponibilidade de abrir vagas para aquele ano, tá? Então, os docentes vinculados à linha de estudos de gênero foram consultados e perguntaram, você tem disponibilidade de admitir pessoas no doutorado nesse ano? Sim, tenho disponibilidade para admitir tantas pessoas. Então, o coordenador, a coordenadora, que no caso agora é a Regina Facchini, orientadora do Gui, a Regina foi lá, tal docente pode admitir tantas pessoas, uma, duas, e aí ela faz as 8 vagas. Veja, estudos e patrimônio e memória não abriu vaga para esse ano, tá? Porque nenhum docente tinha disponibilidade. Não é porque tem as 34 vagas que todas as vagas vão ser preenchidas. E numa relação aí com a pergunta da Paula, né? Se é possível a transferência de programas, as vagas também não são transferíveis de linha para linha. Por quê? Porque a vaga está intimamente vinculada com os docentes, né? Então, eu não sou docente da linha, então eu não posso vincular as vagas que eu abri ou não abri no processo seletivo, eu não posso transferir para a linha, né? Para que a linha possa ter uma vaga. Porque quem abriu as vagas foram os docentes do programa. Bem, aí, na seleção, né, regida por este edital, 25% das vagas são reservadas a candidatos autodeclarados, negros ou indígenas, não sendo obrigatória a ocupação total das vagas oferecidas. Os candidatos que apresentarem a autodeclaração, mais uma vez, serão designados como optantes, porque eles optam, né? As pessoas estão optando. Todos os candidatos optantes ou não optantes obedecerão a todas as regras e passarão por todas as etapas estabelecidas por esse edital. Caso haja um número de inscrição de optantes inferior a um candidato por área, então a um candidato por área de pesquisa, por linha de pesquisa, ou inferior a 5 candidatos no total, o que, que é isso? Os 25% que mínimo, né, que o programa tem que admitir para estar em acordo com as políticas afirmativas. A vaga ou as vagas, tornadas assim excedentes, serão convertidas em vagas para não optantes da mesma área, tá? Mas isso só se não houverem candidatos optantes. A comissão de seleção somente poderá alterar o limite de vagas de cada uma das categorias em caso de recurso, que, se aprovado, torne tal alteração indispensável. A gente pode falar sobre recursos, eu acho importante falar isso. O recurso é um recurso do edital, que as pessoas que estão disputando no processo seletivo, elas têm. Não quer dizer que o recurso vá ser atendido, mas o recurso, por exemplo, é uma forma de você conhecer um pouco mais
inclusive, do porquê que você não foi aprovado em tal etapa do processo seletivo, né? E olha, eu estou falando isso, as coordenadoras, eu já fui coordenadora de linha, as coordenadoras vão matar, porque é terrível receber recurso. Mas, enfim, eu tô falando para vocês o que, que funciona, o que, que é cada partezinha do edital, né? O que, que significa o edital. E é muito difícil a alteração no número de vagas, tá? A não ser que, de fato, se torne indispensável. E aí eu vou dar, então, o meu testemunho para dizer quando, por exemplo, foi indispensável. Eu disse que no ano passado, eu estava na banca do PP Gás, e enquanto banca do PP Gás, nós aplicamos equivocadamente o edital no que se referia à política de cotas étnico-raciais, tá? Nós não recebemos nenhum recurso. Minto, nós recebemos um recurso e nós percebemos, inclusive, com auxílio de alunos, tá? Que estavam na relação da produção do edital e que estavam na relação também junto ao PP Gás, que nós havíamos aplicado equivocadamente o edital. E aí se tornava indispensável a alteração do número de vagas, porque a gente tinha que adequar os aprovados à política afirmativa, certo? Então, a gente alterou o número de vagas, porque ali foi indispensável, pelo nosso erro, inclusive, tá? Então, eu estou colocando isso. E se uma pessoa perceber durante o processo seletivo que houve um erro, ela pode entrar com recurso. É um concurso público, não se esqueçam. No caso... no caso da não realização de... As pessoas aprovadas, né, no processo seletivo, elas têm que realizar a matrícula. Isso é uma coisa que a gente já tem feito no programa de pós-graduação em Ciências Sociais há algum tempo. A gente faz uma fila de espera. A gente faz, assim, aprovados e convocados. Então, tem aprovados, e aí a gente faz a classificação contando a linha, né, contando o número de vagas, e os convocados são referentes ao número de vagas. Acontece, às vezes, de alguém ser convocado e não aparecer para fazer a matrícula. Então, o subsequente do aprovado pode ser chamado, tá? Bem, aqui tem uma forma diferente de inscrição do PP Gás no PPGCS. No PP Gás é tudo pelo SIGA, né? No PPGCS são duas formas, você tem que fazer a inscrição pela plataforma SIGA e depois encaminhar os documentos pelo Drive, que é um Drive diferente. Então, isso tem que ficar um pouco atento na hora que você for fazer a inscrição. Uma outra coisa diferente do edital do PPGCS para o edital do PP Gás é que, olha só, o projeto do PPGCS, eles pedem que sejam projeto modelo FAPESP. Então, quem está querendo ingressar ou está tentando ingressar no PPGCS, sugiro, vá à FAPESP, pesquisa como que é o modelo do projeto FAPESP, pergunta para um amigo, pergunta para o Guilherme, pergunta para a Ariana, pergunta para a Clarissa, como que é um projeto FAPESP? Pede para eles mandarem um projeto FAPESP. Acho que Guilherme e Ariana, inclusive, têm acesso a um projeto FAPESP que é meu, está desatualizado, porque, sei lá, é de 2000 e não sei quando, né? Mas pede para pessoas que estão mais novas, né? Que estão fazendo o que fizeram e que tiveram os seus projetos FAPESP aprovados, é sempre bom isso, pede para que corra, pede para ver como que é um projeto FAPESP, né? Para vocês terem noção do que é esse projeto. E aí, outra questão que é pedida no PPGCS, que não é pedida no PP Gás, é um resumo estendido do projeto, né? Que é esse resumo de algumas páginas, poucas páginas, de 4.000 a 6.000 caracteres. Esse resumo, ele é uma porta de entrada para avaliação, certo? Então, e eu vou falar, o bastidor é o mesmo, tá?
os docentes, tem lá a banca, 3 docentes elegidos para compor a banca do PPGCS, aí eles vão receber todos esses documentos e vão distribuir para os docentes do programa, para que esses docentes se tornem pareceristas, né? Então, eles vão ler, pode ter certeza, eles vão ler primeiro o resumo estendido do projeto. Então, é importante que no resumo estendido do projeto, você demonstre de modo claro e objetivo qual é o seu objeto de pesquisa, como você quer fazer esse objeto, essa pesquisa, e o porquê que você quer fazer isso. Eu sempre brinco que o quê, como e porquê são as 3 questões que a gente tem que responder para fazer um projeto. Né? O que é o objeto? O como é o método? E o porquê é a justificativa? Tá? A justificativa vai estar mais bem detalhada no corpo do projeto inteiriço, nesse projeto de 20 linhas, de 20 páginas. Por quê? Porque normalmente a gente justifica a nossa pesquisa tendo em vista o estado da arte, o campo de saber com o qual a gente está dialogando, tá? No resumo estendido, você não vai poder apresentar essa justificativa que dialoga com a bibliografia, mas você vai mostrar o como, de modo objetivo, o como essa pesquisa inova, é original, impacta no campo das ciências sociais, na produção do saber das ciências sociais. Veja, aqui é um edital para doutorado, tá? Por que que uma dissertação se chama dissertação e por que que uma tese se chama tese? Dissertação é uma boa pesquisa, tá? De um tema sobre a qual uma pessoa vai dissertar, certo? Nem todo mestrado se espera que ele contribua, inove, impacte na produção de saber daquela disciplina, certo? Não precisa necessariamente ser um tema hiper inovador. Uma tese, o que se espera de um doutorado? Que seja inovador, que o doutorado, que o seu doutorado, que a sua tese impacte a produção de saber dessa disciplina. Então, a produção de saber das ciências sociais no Brasil. E não só no Brasil, né? Então, assim, como é que a sua pesquisa inova, né? Isso é importante. A súmula curricular modelo FAPESP. Vai lá na súmula curricular. Depois, se vocês quiserem, eu posso apresentar a minha súmula curricular aqui. Eu não tinha pensado nisso. Posso pegar e colocar para vocês verem o que é uma súmula curricular. Comprovante de proficiência em língua inglesa, único arquivo. E aí a gente viu que lá em cima estava em língua inglesa, alemã, francês, né? Só que eu acho, vamos ver depois o item 6 do edital, mas eu acho que por ser doutorado, o que se espera é que você tenha proficiência em 2 idiomas, tá? Pelo menos é o que, né? Se você teve que fazer uma proficiência no mestrado, se espera que no doutorado você tenha uma proficiência em 2 idiomas. Mas vamos ver o item 6 depois com calma. Então, documentos obrigatórios para candidatos que concluíram ou irão concluir o mestrado, e aí aqui tem os documentos mais tradicionais, o histórico escolar, a dissertação de mestrado, diploma e certificado, e documentos obrigatórios para candidatos que não realizaram o mestrado e que nem estão em vias de concluir o mestrado. Uma carta de recomendação de professor, pesquisador ou pessoa reconhecida, competência na área, um arquivo único em PDF. O documento original deverá ser entregue no ato da matrícula. Então, você manda uma cópia em PDF e no ato da matrícula você leva o documento original com a assinatura. 3 publicações, no mínimo, de maior qualificação. Livros e ou artigos qualificados no Qualis da CAPES, publicados nos últimos 5 anos. Então, e aí um arquivo único em PDF para cada publicação. Aqui o quadro de resumo dos documentos. Importante, né? A apresentação incompleta da documentação excluirá o candidato do processo de seleção. Isso também está assim no edital do PPGAIS. Isso é em todos os editais, tá?
só será aceita uma inscrição por candidato. Então, não adianta você perceber que fez a inscrição, fez errado, não vai ser aceita uma nova inscrição no seu nome, no seu número de CPF, não vai ser aceito, tá? Então, por isso, é muito importante ler o edital, muito importante fazer a inscrição com calma. Vai colocando, vai subindo os documentos com calma nas plataformas e tal. E aí, aqui, ó, inscrições. As inscrições para participação do processo seletivo de doutorado em ciências sociais são gratuitas e feitas através da internet. Era isso que eu queria chamar a atenção. O candidato deverá fazer a sua inscrição obrigatoriamente em dois sistemas diferentes. No SIGA, que é onde a pessoa vai preencher o formulário, e depois no sistema de envio de documentos do IFISH, que é uma plataforma, é um Google Drive seu, do candidato, tá? E é por isso que eu tô falando, no PPGAS, eu acho que não tem como você ir subindo os documentos aos poucos, mas no PPGCS, penso que dá para você ir subindo os documentos aos poucos. Se não der, de qualquer modo, vai produzindo os documentos aos poucos, certo? E vai tendo atenção nessa produção desses documentos. Etapa do processo seletivo. A homologação das inscrições. O que é a homologação das inscrições? Isso tem qualquer concurso público. Inclusive, em concurso público que eu prestei para ser pesquisadora. É ver se todos os documentos que foram entregues, ver se a inscrição está correta, está adequada, né? Então, esse é o primeiro processo, essa é a primeira etapa. Depois, vem aquela etapa da qual eu falei, que a banca vai distribuir os projetos para serem apreciados pelos professores e a de apreciação dos documentos, tá? Bem, aqui, de novo, eu marquei a disponibilidade de orientação, é sempre uma das questões de como é que as pessoas são ou não aceitas, isso entra na nota, inclusive. Tem disponibilidade de orientação? Tá? Isso é nota de avaliação, para a gente ver se o projeto pode ou não entrar no programa. E o cumprimento, ou máxima aproximação de pelo menos 25% de optantes, tá? Entrevistas, etapa eliminatória, como eu já falei, eu não vou me repetir, porque eu acho que é mais ou menos a mesma coisa do que eu falei sobre o PPGAS. E aí aqui, vamos lá para o item 6, que eu não li quando eu me preparei de maneira adequada, vamos ler juntos então, aqui ó. Candidato poderá encaminhar comprovante da língua inglesa quando da realização da sua inscrição. Caso não possua a comprovação da língua inglesa no período da inscrição, poderá apresentar a mesma até o exame de qualificação. Certo? Então, não é... O comprovante da língua inglesa não é eliminatório. Os candidatos aprovados deverão ainda apresentar o comprovante de proficiência em uma segunda língua. Por quê? Porque é doutorado. Sendo elegíveis a língua espanhola, francesa, alemã, italiana, chinês ou mandarim. O candidato deverá, preferencialmente, encaminhar o comprovante da segunda língua quando da realização da inscrição. Caso não tenha o comprovante nessa data, poderá entregá-lo após a sua matrícula até a data do agendamento do seu exame de qualificação. Então, a proficiência em idioma não é eliminatório, certo? Mas você tem que entregar, você tem que ser proficiente em idiomas até o exame da qualificação. Pressupõe-se que, se é doutorado, a pessoa tem uma proficiência em um idioma anterior. E aí, aqui no PPGCS, está se dando preferência para a proficiência em idioma inglês. Pressupõe-se que a pessoa já fez um mestrado ou ela tem uma proficiência em idioma inglês. Caso não, por exemplo, ela pode apresentar uma proficiência em língua espanhola, ou francesa, ou alemã, ou italiana, ou chinês, ou mandarim, e apresentar, então, depois, até a data do exame de qualificação, a proficiência em idioma inglês. Essa proficiência pode ser feita, e aí aqui, olha, no CEL, no Centro de Ensino de Línguas
da Unicamp. Aliás, isso é uma coisa. Para quem faz pós-graduação na Unicamp, você pode conhecer o CEL, o Centro de Ensino de Línguas da Unicamp, né? Fazer cursos, e é o CEL que faz os exames anuais de proficiência, que todos nós temos que fazer. Eu fiz, inclusive. Eu fiz na época, eu fiz de... Na época, quando eu entrei em doutorado, eu fiz de francês, porque eles não aceitavam no PPGAS o idioma espanhol. Então, eu tive que fazer de francês, tá? Porque pressupunha-se que o inglês eu já tinha. Bem, acho que é isso. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Bem, aqui está falando do recurso. Eu acho que, como eu já falei sobre recurso, eu vou falar, só ler essa parte para vocês. Ó. Os candidatos poderão interpor recurso no prazo de um dia após a divulgação dos resultados de cada uma das etapas, exclusivamente por meio digital. Então, a sua inscrição não foi homologada. Você pode mandar um e-mail, né, o modo de recurso, uma carta em PDF, assinado, não sei o quê, dizendo por que que a sua inscrição não foi homologada, tá? Aí a banca vai te responder por que não foi homologada, vai inclusive avaliar se de fato foi um erro da banca não homologar a sua inscrição. Aí você não passou para a etapa de entrevistas. Você pode questionar isso, tá? Sempre no prazo de um dia útil. Esse é o prazo do recurso, certo? E os recursos serão respondidos pela comissão em até 3 dias úteis, tá? Contados a partir do recebimento. Bem, eu acho que é isso. Acho que a gente pode ir para a conversa. Desculpem que eu fui super longa, mas eu achei que era importante a gente ler editais, né? Se a gente está se debruçando nos documentos, é importante a gente ler os documentos. É isso, eu queria muito te agradecer. Eu acho que são coisas que são. Você deu dicas preciosas para a gente, né? Porque a gente, quando vai tentar, a gente falando que ainda estou nesse processo, né? Estou no doutorado, mas pretendo continuar ainda lendo e participando de alguns editais, né? Não só para PPGs dos PPGs, mas enfim, por fins do coletivo, enfim, coisas que a vida vai nos demandando de alguma forma. E acho que você conseguiu pontuar muito bem. São coisas que não são muito fáceis de compreender ao primeiro modo, né, ao primeiro contato. Eu acho que isso é... A gente uma vez falou numa sessão de conversa com a galera do coletivo, né, o quanto que é importante. Muita gente frisa muito no projeto, né? Eu quero saber o projeto, como se faz um projeto, como se escreve um projeto, mas pouca gente se atenta, primeiramente, à escolha, né, do programa que ele está tentando, que essa pessoa está tentando acessar, né, ingressar, e muito menos o edital. Acho que o edital é uma coisa que pega a gente de uma maneira que, se não tiver atento, a Clarissa botou uma experiência dela, né, contou isso já para a gente uma vez, como que se atentar ao edital é muito importante, porque é ali que você decide se de fato você vai concorrer à vaga ou se você está fora, sabe? Você não preenche os critérios. Então, eu não vou me prolongar muito, eu vou voltar para as perguntas da galera. E aí, assim que tiver alguma outra, algum espaço, eu faço as minhas, que também estou aqui me segurando para fazer pergunta. Eu acho que eu vou voltar para a Alice, que foi a primeira que tem a ver ainda um pouco com a questão do projeto, que você estava dizendo na época, na hora que você estava falando sobre o edital do PPGAS, né? Que é a pergunta: até que ponto é possível alterar o projeto depois de aprovado? Quanto tempo, né? Enfim, é uma pergunta que me faz até hoje calafrios, assim, particularmente falando, né? A Paula fez uma outra pergunta também, né? Por que o PPGAS não lança editais de pós no meio do ano? E tem a Rosana. Que fez a seguinte pergunta. Isso. Professora, como funciona a indicação do co-orientador ou co-orientadora, no caso? Que é uma dúvida recorrente, né? Até para quem está dentro do programa não sabe como se faz isso, né? Como é que é o trâmite necessário para conseguir esse tipo de colaboração. Então, é com você. Bem, eu vou primeiro para a pergunta da Paula, né?
porque pelo que eu entendi, a pergunta dela era por que que não fazem um processo seletivo também no meio do ano, né? Bem, um processo seletivo, acho que, como a gente viu pelo edital, ele é um baita trabalho, é assim, ele mobiliza o programa inteiro, né? E quando a gente ingressa pessoas no programa, a gente tem responsabilidade com as pessoas que a gente está ingressando, né? Acho que uma dessas responsabilidades é, claro, eu adoraria que fosse a bolsa ser contemplada para todos, como a gente já vem conversando, isso não tem sido possível, mas é a responsabilidade de ser, de fato, de a tese da dissertação ser, de fato, feita, a pesquisa ser concluída e tudo mais. Então, o programa, ele é produzido por pessoas, como a gente disse no começo. Então, ele tem uma capacidade humana de trabalho limitada, né? Então, vocês imaginem o que seria dois processos seletivos, um no meio do ano e um no final do ano. É muita coisa. E eu acho que talvez a gente fosse deixar coisas, né? Não atender tão satisfatoriamente, inclusive, a abertura do programa para os ingressantes, né? E dos docentes. Desculpa. Então, o processo seletivo, ele inclusive, está vinculado ao processo de curso do mestrado e do doutorado, né? A pessoa ingressa, ela tem disciplinas obrigatórias no primeiro ano, no primeiro semestre, depois no segundo semestre, ela tem créditos a cumprir, né? Então, tem o processo seletivo, o ingresso, a publicação do edital, está relacionado com uma agenda de formação do mestrado e do doutorado, que não é só o ingresso, né? Mas é o ingresso, o cumprimento dos créditos, a qualificação e a finalização da pesquisa no produto da tese e da dissertação de mestrado. Então, acho que é por isso que não dá para pensar em dois processos seletivos ao ano. Alice, e eu acho que a Alice, e a outra pergunta do orientador, quem que fez? Foi a Rosana. Rosana, né? Isso. Não, eu acho que eu responder as duas juntas. Bem, por quê? Porque alterar o projeto é sempre possível. Todo projeto é alterado, né? O projeto que você ingressa dificilmente vai ser o projeto que você vai seguir com ele até o final, tá? É isso por quê? Porque a hora que você ingressa, você vai sentar com... Guilherme sabe, ele pode falar. Você vai sentar com a sua orientadora, né? No caso do Gui, a Regina, vai sentar com a orientadora. Aí a orientadora vai dar aqueles pitacos, vai falar: olha, eu acho interessante, gostei da sua ideia, da sua proposta, mas que tal se você seguir um pouco mais por aqui ou por ali? Até porque a orientadora, o orientador, é aquela pessoa que talvez conheça um pouco mais do estado da arte, aquilo que a gente estava falando, né? Do estado da arte da produção acadêmica científica. Então, ela vai saber dizer como que o Guilherme pode. Gui, desculpa, estou te usando aqui, você. Mas Fica à vontade. como que o Guilherme, por exemplo, pode contribuir de maneira mais efetiva para o estado da arte para o qual ele tá se, a pesquisa dele está se voltando, né? Isso é uma coisa. Outra coisa, de repente, a orientadora e a pessoa, a aluna, está lá e eles estão pensando: gente, acho que talvez não dê para fazer essa pesquisa por causa da Covid, né? O mundo, ou sei lá, alguma coisa aconteceu. Teve uma pesquisa, uma pessoa fazia, por exemplo, uma pesquisa sobre patrimônio e memória em Mariana, em Ouro Preto. E aí, Mariana teve o um acidente, né, da barragem. Isso muda a pesquisa, isso muda completamente. Então, a mudança da pesquisa, principalmente em ciências sociais, né, na antropologia e nas ciências sociais, a pesquisa ela muda junto com a realidade, né? Então, o projeto vai ser alterado, pode ter certeza. Parte, inclusive, né, nos programas de ciências sociais
e de antropologia, parte do cumprimento de créditos obrigatórios são as disciplinas de projeto, que se voltam para o projeto. Então, assim, o primeiro semestre, pelo menos, quem ingressou vai ficar debruçado no projeto, né? Para ver como que vai melhorar a feitura desse mapeamento da pesquisa, porque o projeto ele é importante para a gente conseguir bolsa FAPESP, por exemplo, né? Porque a FAPESP não está anexada aos programas, as pessoas têm que submeter os seus projetos à FAPESP de modo independente, né? Então, é importante um bom projeto para ser submetido na FAPESP, para conseguir uma bolsa e tudo mais, mas o projeto também é muito importante para que se tenha noção de uma cartografia da pesquisa que vai ser realizada durante 2, 4 anos, certo? É importante a gente ter esse conhecimento. Então, esses 6 meses, 1 ano de ingresso, é sempre um ano de muito olhar para o projeto. E numa relação fina com a orientadora, né, o orientador e o grupo de orientação, e os seus colegas de ingresso, né? Acho que no PPGCS, isso é muito forte, né? Os colegas ingressantes nas linhas caminham juntos, leem todos os projetos juntos, debatem os seus projetos. Então, isso é uma questão. E sempre uma relação com o orientador, a orientadora. E aí que eu vou para a pergunta da Rosana. Porque o co-orientador também é uma escolha, uma eleição de diálogo com o seu orientador, com a sua orientadora, né? Então, vamos lá. Eu oriento um aluno que tem um co-orientador, que é o Luiz. Por quê? Porque esse meu aluno, que é o Pietro, ele estuda o Museu Penitenciário, o Instituto de Biotipologia Criminal, tá? Que é parte ali do Museu Penitenciário do Carandiru. Bem, eu quando a gente leu o projeto dele, né? E a gente pensou, bom, ok, eu sou uma pessoa adequada para orientá-lo no que se refere às questões sobre prisões. Mas eu não sou uma pessoa adequada para... Falta alguma coisa, né? Para pensar memória, patrimônio, a historiografia, né, a história da antropologia. Então, a gente falou com o Luiz, inclusive, até numa questão que a própria Joana, né, sugeriu. A Joana como coordenadora do PPGAS. Da mesma maneira, eu sou co-orientadora, né? Eu sou uma co-orientadora, como eu disse, de um aluno da UES. Por quê? Porque ele trabalha também com prisão e tudo mais, e o Gil, ele achou que precisava de alguma questão sobre gênero e tal, então eles me chamaram para pensar essa relação entre prisões e gênero, certo? Mas a co-orientação é sempre uma conversa que você vai ter com o seu orientador, com a sua orientadora. E aí, no que se refere ao Luiz, que é o co-orientador do meu orientando, do Pietro, o Luiz já está vinculado ao programa, né? No caso da UES, por exemplo, eu fui vinculada ao programa, né? E aí lembra que a Clarissa fez aquela pergunta dos professores colaboradores, visitantes? Eu fui vinculada ao programa da UES como uma professora colaboradora, temporária, para poder fazer parte da orientação do Francisco Leonardo, que é esse aluno, né? Então, é sempre uma relação de conversa com o orientador, essas duas questões, tanto do projeto quanto da co-orientação. Mais uma razão para vocês ficarem muito, muito atentos sobre quem vocês indicam para serem seus orientadores, né? Acho que eu fui mais rápida dessa vez, Gui. Foi. Eu queria chamar a atenção para uma coisa antes de colocar, ver se alguém tem mais alguma pergunta, que nosso encontro é interessante, né? Porque, por exemplo, eu não conhecia você, saí daqui do Rio, não conhecia você, você era presidente da minha banca, do meu edital, inclusive, estava na banca, você me arguiu, inclusive, sobre o meu projeto de pesquisa. Cada vez a gente se encontrar na primeira disciplina, nas duas primeiras disciplinas do doutorado, né? E você observou e falou, cara, seu projeto tem que melhorar aqui e ali e tal, depois de acordo com a minha orientadora, conversamos, e agora já é outra coisa, né? E como que isso, falando um pouco sobre a questão da Alice, como ainda está em manutenção, né? Então, 1 ano e meio, já quase 2 de doutorado, o projeto ainda está
tomando corpo. Como que isso não tem uma data, não tem uma previsão, né? Ele vai, porque o campo também mudou, a Covid veio, enfim. Mas como que isso não tem uma, enfim, uma periodicidade certa? Acho bastante interessante tocar nesse assunto. Bom, por enquanto, já que não tem nenhuma pergunta aqui, eu vou fazer as minhas, que eu acho que estou... Primeiro, eu queria fazer coro com a Clarice. Eu acho que é muito interessante os pontos que você trouxe, porque a gente que está de fora, né, em relação à preparação de um edital, a gente não tem ideia como é que é esse trabalho, né? O quanto que esse trabalho é trabalhoso, né? Como que é difícil organizar, pensar, chegar em algum acordo entre os professores para que o documento final saia. E aí eu queria colocar uma questão que eu acho interessante, agora falando como RD, né? RD, para quem não sabe, é representante discente do programa, eu e a Ariana, que é membro do coletivo também, que a Natália orienta, como que eu acho, né? Essa é uma impressão que eu tenho, que os editais eles foram mudados, né? Do meu ano, por exemplo, né, 2020, para esse edital agora, que eu não tinha lido, por enquanto, li agora com você, do programa de pós-graduação em Ciências Sociais, acho que é base de muita conversa com o corpo discente, né? Acho que do PPGAS também, né? Porque, por exemplo, no meu ano, a língua inglesa era obrigatória, a gente tinha que apresentar um formulário, um documento dizendo que a gente era... proficiente em inglês para concorrer à seleção. Né? Agora já não é, já mudou. Agora você tem tempo a mais para entregar essa documentação e depois fazer a proficiência no segundo idioma. Então, como que isso, como é que essa relação entre o corpo docente, né, os professores, e o corpo discente das instituições, especificamente falando da Unicamp, que é onde a gente está situado hoje, eles conversam para a produção de um edital? Porque não se tem como agora pensar numa coisa unilateral, né? Na questão só, uma demanda só do programa, tendo em vista também esse processo que, apesar dos pesares desse governo, a democratização da universidade é uma realidade, né? Eles querendo ou não. Então, como que isso é importante? Tendo isso em vista, eu quero fazer uma pergunta. Não sei se você vai ter uma resposta para me dar, porque eu acho que isso está além de você, mas como vou te provocar a pensar. Bom, se o edital dos programas de pós-graduação em antropologia social e ciências sociais são editais que estão abertos, por exemplo, à política de ação afirmativa, né? O PPGAS, por exemplo, com cotas para pessoas trans, travestis, né? Cotas raciais, cotas étnicas, né? Que é o ingresso da população indígena. Por que que esses editais não aderem, por exemplo, às bancas de averiguação? Isso é uma questão que eu fico me perguntando. E aí, acho que eu queria te provocar nesse sentido. Se a Unicamp disponibiliza a banca, né? Se a CADER, né, que é a Comissão Assessora de Diversidade Étnico-Racial, né, que é um órgão da universidade, disponibiliza uma banca, né, para que os programas de pós-graduação, como são autônomos, po poderem aderir para facilitar esse processo, por que que os programas de antropologia social e de ciências sociais não fazem adesão a essa banca? Enfim, sendo que cada vez mais, né, a gente está vendo que a procura, inclusive a questão da disseminação, né, que é pelo virtual, né, por esse outro modo de viver a vida, né, que a pandemia proporcionou para todo mundo, por uma coisa que você falou, né, a procura do PEGAS aumentou. Então, assim, certamente mais alunos negros tiveram a oportunidade de conhecer e de tentar essa seleção, mas alunos indígenas também. Né? Mas as pessoas trans, travestis também quiseram esse espaço. Por que que isso ainda é uma polêmica, né? Uma questão tão grande? Essa é a minha provocação. Bom, Gui, não sei, tá? Acho que a pessoa certa para te responder isso, que eu conheço, né, assim, seria a Cíntia Marques, que é uma aluna do PPGCS, que trabalha com bancas de averiguação, né? Eu acho também que tem uma trajetória, uma tradição, vou colocar assim, das ciências sociais e da antropologia pela auto-identificação, certo? Então, eu acho que nesse momento, até esse momento, não se foi
demandado a banca de verificação, que eu saiba, posso estar enganada, tá? Eu participei de bancas de seleção de 2018 para cá. É. Então, eu não lembro, todos os anos, acho que esse vai ser o primeiro ano que eu não vou participar. É, então, eu não me lembro desse período de nenhuma banca de averiguação, né, de demanda de banca de averiguação. Eu acho que tem relação com a tradição mesmo das ciências sociais brasileiras, né, uma tradição, inclusive, política de auto-identificação. Aconteceram algumas coisas, por outro lado, positivamente, e aí antes eu queria ir para uma coisa muito bonita que você falou, né? E é, que eu acho que tem a ver com uma questão também que você colocou lá atrás sobre as angústias que as pessoas têm ainda com a universidade pública, né? A política de democratização da universidade pública, ela não é só a abertura de novos campos. Né, a política de democratização da universidade pública não é só a abertura para alunos que venham de ensinos públicos, de educação básica pública, de alunos negros, alunos indígenas, não é só isso. A política de democratização da universidade pública, ela vem, eu gosto de falar, né, eu entrei na universidade pública, eu entrei na Unesp de Marília, no ano de 2001. O Lula foi eleito, né, e começou em 2003. Eu sou fruto, a minha geração é fruto das políticas de democratização da universidade pública, e eu vou falar por quê. Por mais que eu não tenha sido fruto da política do ingresso, né? Mas a minha geração de docentes é uma geração que olha para a universidade pública de maneira diferente. Se a gente vê uma geração, a gente tem uma geração de docentes que estão na universidade pública e que lidam com a universidade pública que tem a ver com essa história, né? De uma produção de políticas de democratização da universidade pública. Então, e aí eu acho que é isso. Essa política de democratização também abre precedente para uma escuta, na produção do edital, uma escuta e aí uma produção digital relacional. Então, eu trouxe aqui o organograma, né? O organograma é um organograma. Ele não tem lá as carinhas das pessoas, os cheiros das pessoas, o jeito das pessoas, né? Aí a gente trouxe ali as carinhas dos docentes, né? Porque era o máximo que dá para trazer aqui. Mas o organograma, as carinhas dos docentes, dizem sobre as pessoas que estão produzindo relacionalmente esses documentos junto com... E você tem razão, Gui. Junto com os alunos que entraram nesses processos seletivos. E com a abertura de uma escuta para essa produção. E para o entendimento de que algumas coisas vinham sendo feitas de maneira equivocada. Né? É isso que eu acabei de falar. Quando eu entrei, a gente tinha que fazer francês, eu tinha que fazer uma prova de francês. Né? Então, ou mesmo o edital da PPGCS. Tá, então não precisa ter um mestrado, mas precisa ter um idioma. Né? O que, que isso significa? Então, o processo de abertura e de democratização da universidade pública significa todas essas questões que são muito miúdas e muito cotidianas do próprio fazer da universidade, né? E acho que isso se revela nos editais. Isso não quer dizer em nada uma diminuição, né, da erudição da universidade. Ao contrário, né? Isso quer dizer uma produção de ampliação de formas de conhecimento que estão sendo colocados ali no espaço da universidade. E por isso que eu convido, inclusive, as pessoas que dizem, ah, eu estou fora da universidade há muito tempo, então venha para a universidade, sabe? Esteja aqui nessa live com a gente, quando puder, todo mundo está presencial, vá à universidade, sabe? Mande um e-mail para mim, para outras pessoas. A gente pode conversar. A universidade pública, ela é pública, ela é um espaço público, né? Ela é como uma praça que você vai, você pode ir, uma biblioteca pública,
Ela é pública, esse é o nome, é público. Então, isso é uma das questões. E aí, a outra questão que você colocou, Gui, me lembra um pouco só, porque eu fui para esse lado e aí eu ia voltar para a sua pergunta específica. É isso, né? Esse impasse que se tem sobre a questão das bancas, isso. E aí eu só ia falar umas coisas que têm acontecido. Eu achei uma coisa muito bonita que aconteceu esse ano. Veja, e aconteceu esse ano de modo online. Algumas pessoas que tinham se inscrito nas políticas afirmativas, elas decidiram, no meio do caminho, deixar, desistir. Porque elas perceberam que a política afirmativa implicava também a permanência das pessoas na universidade pública, e dentre as pessoas que estavam, né, no processo seletivo, algumas dessas pessoas falaram, pô, eu tenho mais condição de fazer um doutorado ou um mestrado sem bolsa do que meu colega que está aqui do lado, né? Então, assim, teve isso, sabe? Eu acho que talvez eu quis chamar a atenção para isso, assim, olha, a auto-identificação também passa por essa questão, né? Por essa questão de uma produção política da ideia da política, de permanência na universidade pública, né? Nath, eu queria muito agradecer a você, em nome do coletivo, pessoalmente. Eu acho que a gente já extrapolou um pouco o tempo que eu tinha combinado contigo, eu não vou tomar mais a sua noite. Eu acho que esse bate-papo foi, assim, tenho certeza que para as pessoas que estão tentando acessar a universidade, né, estão tentando processos seletivos ou estão repensando em tentar, acho que esse bate-papo foi inaugural, assim, um divisor de águas. Eu acho que se eu tivesse tido essa oportunidade, né, de ouvir uma docente num programa tão conceituado, tradicional, como é o Ciências Sociais, também o PPGAR da Unicamp, na minha seleção, na minha época de seleção, talvez tivesse sido um pouco mais fácil para mim, né, viver dentro da minha experiência, vir de outro estado, vim de outra universidade, com outra cultura. E eu acho que você deu, assim, vou voltar novamente à minha fala, dicas muito preciosas, assim, esmiuçou detalhadamente questões muito importantes, como eu acho que é uma coisa que a gente, você falou e não tinha parado para pensar, a questão do recurso, né? Como que o recurso, ele é ignorado, né? A gente não dá muita atenção para isso e não tem essa sensibilidade de olhar para ele como uma possibilidade também, né? Porque erros acontecem, pessoas que fazem os editais, então na seleção, são humanas, também erram por alguma coisa, né? Enfim, eu acho que isso foi, assim, genial. Eu queria muito agradecer a você, o seu pronto convite, o pronto aceite, né, do convite que foi feito, ter disponibilizado um tempinho para a gente. Eu queria que você falasse, dessas suas palavras finais, assim. Estava com saudade de te ver, te ouvir. Espero que a gente se veja logo, no Pagu, na sua cadeira, que eu amo, que está lá no Pagu. E é isso. Gratidão, assim, muito grande. Ai, Gui, eu que agradeço. Isso foi um desafio, né? Enfim, foi um desafio, porque aceitar é um desafio, editais são sempre. Burocracia é sempre um desafio para todo mundo. E a universidade é feita de gente, né? Não tenham medo das pessoas. Acho que eu falei também das políticas de democratização, mas. Daí eu também não estaria sendo justa com algumas professoras que vieram antes de mim e que sempre olharam para a universidade como esse espaço de abertura, né? Acho que a Marisa Correia uma, a Adriana me ensinou também ser essa pessoa de, sei lá, de estar tá a fim de vamos conversar, vamos tocar uma ideia. Então, não tenho medo de escrever para as pessoas, sabe? De falar com as pessoas. A universidade é feita de gente. E eu queria agradecer muitíssimo o coletivo Leilani Assunção, e dizer que eu estou muito honrada de estar aqui e com você, na sua companhia. Também estou com muita saudade das nossas trocas, e eu espero que sejam trocas presenciais logo mais, nas cadeiras, ali na cadeira do Pagu, tomando café. E muito obrigada pela paciência. E se a gente ultrapassou o tempo, foi culpa minha, porque eu que falei muito.
Então, você pode deixar seu e-mail para contato? Porque eu acho que as pessoas querem te conhecer melhor, trocar uma ideia com você. Acho que pode ser bacana. Posso, sim. É, o e-mail é meu nome completo, @gmail.com. Eu vou passar aqui, só um minutinho. Senão eu vou acabar... E os institucionais, entrem no programa, né? É, nas páginas do programa e tudo mais, tem os e-mails institucionais das pessoas, dos professores, né? O @unicamp.br. Tá bom? É verdade. Vou botar aqui. Só um minutinho de encerrar a nossa live para as pessoas terem acesso, porque, enfim, você é uma pessoa muito aberta a conversar com... Vou botar aqui. É esse mesmo, né? Peraí que tá indo. É esse mesmo. É meu nome completo, @gmail.com. Tá bom? Foi uma honra. Gui, teu microfone tá desligado. Não, ô louco, né? Enfim, me acostumando com tecnologia ainda, né? Em pleno setembro de 2021. Mas, enfim, a gente, essa é a Natália, minha professora incrível, muito aberta ao diálogo, à conversa. Se vocês tiverem interesse, mande e-mail para ela. Ela vai, pode demorar, porque ela tem demandas também, né? Orientações, enfim. Mas ela é uma pessoa super, super, super tranquila. A Ariana pode falar dela melhor do que eu para vocês. A Ari tem uma relação muito próxima, né? E há mais tempo, então... Qualquer coisa. É isso, Nath. Um grande beijo, muito obrigado. Beijo para todo mundo. Eu espero que todo mundo que faz parte do coletivo, em algum momento, possa tomar uma cerveja, um café. Fazer uma bagunça lá no Pagu. Fazer uma bagunça. Beijo, boa noite, gente. Tchau. Boa noite, descanse.